No começo do Grande Sertão Veredas, Guimarães Rosa faz um convite ao leitor. Sertão, estes seus vazios, o senhor vá, alguma coisa ainda encontra. O Caminhos da Reportagem veio ao Cerrado buscar as paisagens que inspiraram o escritor, para descobrir se o Grande Sertão, as veredas e os sertanejos ainda estão por aqui. Prepare o seu coração para a história que eu vou contar. Eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão. E não é do sertão das secas do Nordeste que vamos falar, mas do sertão de dentro, mineiro, conhecido como Campos Gerais, com pastos e muita água. E esse sertão é a tradução da palavra criada pelos portugueses quando chegaram aqui, terra afastada da costa, que cobre a região central do país, o Cerrado Brasileiro. O Reobaldo fala, você vai para o sertão achando que não vai encontrar nada. Mas encontra tudo. Quando ele fala, o sertão é do tamanho do mundo, o sertão está em toda parte. O Cerrado é o segundo maior bioma brasileiro, ocupa 25% do território nacional, com 2 milhões de quilômetros quadrados. A beleza dessa paisagem está na diversidade: savana, mata, campo, cerradão, vereda, sertão. Por isso, a flora e a fauna encantam tanto. São mais de 7 mil espécies de plantas e mais de 1.500 espécies de animais, entre aves, mamíferos, anfíbios, répteis e insetos. O sertão aceita todos os nomes. Aqui é Gerais, lá é o Chapadão, lá e acolá é a Caatinga. Ele, sendo esse bioma de interligação, ele tem elementos, tanto da fauna quanto da flora, desses outros biomas. E, obviamente, tem espécies, né, de animais e vegetais que só ocorrem no Cerrado. Ele tem uma característica muito importante, que é o que a gente chama de caixa d'água do Brasil. As principais nascentes das bacias brasileiras estão no Cerrado. Esse Gerais, em Serras Planas, beleza por ser tudo tão grande, repondo a gente, pequenininho. Há também um outro sertão quase esquecido embaixo da terra, o Cerrado pré-histórico. As descobertas de fósseis de animais do final do período Pleistoceno, mais conhecido como a Era do Gelo, mostram que a diversidade da fauna 12 mil anos atrás também era impressionante. O Museu de Ciências Naturais da PUC Minas abriga uma das principais coleções de mamíferos fósseis que existiram no Cerrado Brasileiro. Estão expostos esqueletos completos de animais como tatu gigante, mastodonte, gliptodonte. Entre elas são famosos o tigre-dente de sabre, o primeiro macaco fóssil, llama, urso, cachorro, a pequena preguiça de maquiné, a preguiça gigante. Foi em 1839 que o dinamarquês Peter William Lund descobriu esse sertão pré-histórico. Ele visitou 800 cavernas da região de Lagoa Santa, Minas Gerais, onde encontrou mais de 12 mil fósseis. Resultado, descreveu 30 espécies extintas de mamíferos, entre tantas outras, e hoje é considerado o pai da paleontologia brasileira. Ele é um daqueles viajantes tão comuns no final do século, início do século XIX, Martius, Spitz, von Humboldt, etc., e inventam a grande viagem pelo Cerrado para coletar plantas até Goiás. Na Gruta de Sumidouro, Lund descobriu ossos do homem pré-histórico brasileiro de 11 mil anos, que ficou conhecido como o Homem de Lagoa Santa. Faz a primeira escavação dele, precisamente no lugar mágico, não é? Em Maquiné. E lá descobre
os seus primeiros fósseis. Entre as inúmeras grutas e cavernas exploradas por Lund, nenhuma foi tão marcante como a Gruta de Maquiné, localizada a 15 minutos da cidade de Cordisburgo, Minas Gerais. Em suas anotações, destaca a beleza do lugar. Quanto a mim, confesso que nunca meus olhos viram nada de mais belo e magnífico nos domínios da natureza e da arte. E o Lund fala o seguinte, que jamais poeta algum saberia descrever com tanta precisão a beleza da Gruta de Maquiné. O Lund descobre que em 1875, quase 100 anos depois, nasce justamente em Cordisburgo Guimarães Rosa, que faz uma descrição maravilhosa da gruta. E no conto do Recado do Morro, ele fala a Gruta de Maquiné com seus 7 salões, mais bonito do que uma igreja, mais bonito do que uma capela, mais bonito do que uma catedral. Então eu acho que... E ele vai descrevendo a gruta de uma maneira brilhante, uma maneira assim, mágica. Que mexe com nosso coração. Mas tão de repente bonito, lá se desencerra a Gruta do Maquiné. Mil maravilha, a das fadas. Peter Lund descobriu Maquiné e se tornou o pai da paleontologia brasileira. João Guimarães Rosa não apenas descreveu a gruta, mas todo o sertão mineiro, e é hoje um dos maiores escritores da língua portuguesa. Que mexe com nosso coração. Cordisburgo era pequenina terra sertaneja. Traz montanhas no meio de Minas Gerais. Só quase lugar. O lugar se chamou Vista Alegre. Antes que o padre João de Santo Antônio lá fosse levantar ao Sagrado Coração de Jesus um templo naquele mistério geográfico. E fez-se o arraial, a que o fundador chamou Burgo do Coração. Só quase coração. Quando se chega na pequenina Cordisburgo, a 130 quilômetros de Belo Horizonte, capital mineira, a sensação é de que aqui o tempo passa mais devagar. Na rua principal encontramos a casa onde Guimarães Rosa nasceu em 1908 e viveu parte de sua infância. Hoje é um museu que leva o seu nome. Nesse cômodo da casa conhecido como Alcova, nós fizemos uma reconstituição do escritório do Guimarães Rosa no Rio de Janeiro. Como destaque nós temos sua máquina de escrever. Eu me lembro muito dele atrás da máquina escrevendo e escrevendo horas em seguida. Era uma Continental, acho que pequena. E ele escrevia a máquina com um dedo só. Que ele fazia, e com o outro dedo ele dava maiúscula só. Isso é uma coisa que me ficou na imagem, ele sentado e escrevendo com o dedo na máquina. Em cada canto, objetos do escritor mineiro, fotografias, livros e até mesmo sua coleção de gravatas borboleta. Uso gravata borboleta porque nunca aprendi a dar laços nas gravatas comuns. Acho esta mais fácil. Gosto muito das pessoas, mas tenho horror à vida social. Não gosto de frequentar a vida social, pois se noto alguma coisa, tenho logo vontade de escrever. A loja do pai de Guimarães Rosa também faz parte do museu. Preservada nos mínimos detalhes, é uma típica venda do começo do século XX. Nós fizemos, né, uma reconstituição da venda do seu Floduardo, mais conhecida como venda do seu Fulô. Então imagine você, né, o Guimarães Rosa, criança, convivendo nesse ambiente. Que mexe com nosso coração. Deitar no chão e imaginar histórias, poemas, romances, botando todo mundo conhecido como personagem. Da infância em Cordisburgo, Guimarães foi para a capital Belo Horizonte, onde estudou medicina.
Ele conhecia mais de 20 idiomas, mas falava fluentemente alemão, inglês, francês, italiano e espanhol. Depois, se tornou diplomata. Em 1938, assumiu o primeiro cargo como cônsul adjunto em Hamburgo, na Alemanha. Ao lado de sua segunda esposa, Aracide Carvalho, que era chefe da seção de passaportes, concedeu vistos a diversos judeus durante a Segunda Guerra Mundial. Ele ajudou, agora o processo, vamos dizer, de ajuda mais direto era minha mãe. Era sua mãe. É. E o visto era excepcionalmente ele como substituto do cônsul-geral. Quem dava o visto era o cônsul-geral. E o cônsul-geral, que não era muito simpático à causa judaica, e havia uma instrução do Itamaraty, uma circular, eu não me lembro agora do número, vedando, pelo menos criando muitos óbices, a visto a semitas. Até a circular fala semitas. Você vê o visto preenchido, o visto com a letra da minha mãe, que era muito característica, e ele assinando e quer dizer, concedendo o visto. Mas foi através da literatura que Guimarães Rosa ganhou o Brasil e o mundo. Sua obra é composta por 9 livros, publicados em diversas línguas, entre eles Sagarana e Grande Sertão Veredas, além de Manuelzão e Miguelim. Ele se inspirou nele mesmo para fazer a história, então ela é autobiográfica. Miguelim é um personagem onde Guimarães Rosa se descreve na infância como Miguelim. Sempre em Cosburgo, todas as crianças querem se tornar Miguelins. Com nosso coração. Correu outra vez, nem soluçava mais, só sem querer dava aqueles suspiros fundos. Drelina, branca como pedra de sal, vinha saindo. Miguelim, o ditinho, morreu. Um pouco antes de sua morte, Guimarães Rosa disse: as pessoas não morrem, ficam encantadas. E é na voz desses pequenos miguelins que o escritor continua encantado. E o senhor tirava os óculos e punhos do miguelim com todo jeito. Olha agora! O miguelim olhou, nem não podia acreditar. Tudo era uma claridade, tudo novo e lindo e diferente. As coisas, as árvores, as casas, as pessoas. Viu os grãozinhos de areia, a pele da terra, as pedrinhas menores, as formiguinhas passeando no chão de uma distância. E tonteava. Que mexe com nosso coração. Vestir a camisa do Miguelim nesse jovem era como o doutor lá na história do Miguelim colocar o óculos no Miguelim. Pra quê? Pra abrir os horizontes. O grupo de contadores de histórias Miguelim prepara jovens de Cordisburgo para encenar trechos das obras do escritor. A gente está na 8ª geração do grupo, né? A gente começou em 96 com a turminha de 12 pessoas. E já passaram mais de 100 crianças pelo projeto, né? Que é, o projeto abriga são jovens, né? De 10 até os 18 anos de idade. Então eu falei: olha, os bois também com saudade dos pastos lá da fazenda. Pra que eu fui dizer isto? Ele abriu ainda mais no bué e começou a chorar. Ai, seu mocinho bom! Ai, seu mocinho bom! Me deixa eu ir-se embora para trás? Me deixa eu ir-se embora para trás? Eu gosto da maneira como ele coloca as frases assim, no meio de um texto literário. De como ele centra uma frase no meio de um texto e que você pode tirar para toda a sua vida. Amigo é que a gente deve ser, sem saber por que é. Ele fala bastante de Cordisburgo. Ele uma vez ele disse que Cordisburgo, quando ele escreve, ele sempre se sente transportado para Cordisburgo. Além disso, em Minas Gerais sou mineiro. Isto sim é importante, pois quando escrevo, sempre me sinto transportado para este mundo, Cordisburgo. E este pequenino mundo sertão, este mundo original e cheio de contrastes, é para mim o símbolo, diria mesmo, o modelo de meu universo. Todos os escritores que viveram à beira-mar escreveram sobre o mar. Ele nunca escreveu sobre o mar. Embora da janela dele ele enxergava. Então, realmente, ele estava virado para dentro, para Minas, para o sertão.
Eu acho que assim ele se sentiu emocionalmente e intelectualmente ligado ao sertão. Guimarães dizia que era um homem do sertão e que isso seria o ponto de partida para sua obra. O primeiro livro publicado, Sagarana, de 1936, abre caminho para o sertão, universo sempre presente em suas histórias. O decorar se torna fácil por isso, porque depois de ler muitas vezes o texto, né, já vai gravando na memória, assim, aquela coisa. Aí por isso que fica mais fácil decorar, o difícil é só interpretar. Porque cada vez que a gente conta, pode ser o mesmo texto, mas cada vez que a gente conta é uma experiência diferente. Então, assim, o que eu acho que é mais gratificante pra gente é isso, é você narrar e receber aquele elogio das pessoas falarem. Não, quando você fala, fica muito mais fácil de visualizar. Eu acho que Guimarães ainda vive aqui em Cordesburgo, sim. E também Cordesburgo vive em função de Guimarães Rosa, né? A literatura de Guimarães Rosa está espalhada pela cidade, seja nos nomes de lojas, restaurantes e até na alma de seus moradores. Seu Brazinha é mais um apaixonado por esse universo. Se Guimarães tivesse conhecido esse sertanejo, com certeza iria fazer dele um personagem. É ali, na sua loja-museu, que Brazinha gosta de rosear, expressão usada pelos sertanejos para falar do universo do escritor. E o que, que tem de Guimarães aqui? Olha, aí tem, as pessoas trazem os objetos e aquele objeto conta uma história, sabe? Conta várias histórias. E tem muitos objetos que me lembram lá dos livros do Guimarães Rosa. Tem essas varas de ferrão aqui, que é as varas que o pessoal toca boiada. A vara tem, na ponta, ela tem um ferro, um ferrão mesmo, né? Então eles cutucavam o boi, né? Em Sagarana, tem um conto que chama Conversa de Bois, que eles falam que o homem do pau comprido com o marimbondo na ponta. O Guimarães define a vara de ferrão com isso. É um pau comprido com o marimbondo na ponta, que é o que ferrou o boi. Essa obra me ajuda a viver, me ajuda a fazer essa travessia de vida com a minha família, com meus filhos, com meus amigos, com vocês que vêm do sertão lá de fora. Essas bordadeiras também se inspiram nas obras de Guimarães. É uma maneira muito gostosa de entrar na obra dele, porque normalmente as pessoas acham difícil, né? De ler Guimarães Rosa. Mas é difícil, não é, porque ele tem vários caminhos para a gente chegar até a obra dele. Igual no caso, através dos bordados, elas conhecem a obra toda deles. Elas são as estrelas do sertão. O que mais me encanta no trabalho é ver assim, que você vê aquele pano, mais ou menos solto lá, com aquelas linhas, o desenho, e depois você olha, você nem acredita que foi feito assim, com a própria mão, sabe? Você fica sem acreditar naquilo que você está vendo, de tão lindo que fica. Quase não dá para acreditar que Dona Aurora, aos 90 anos, continua bordando essas histórias. Eu adoro fazer as coisas, que é bom até distrair. Eu bordo, faço tricô, faço crochê, bordo qualquer coisa, que qualquer ponto, sabe? Tem muito poucos que eu não bordo. Guimarães dizia que seus livros eram sua maior aventura. Numa entrevista ele fala que o importante, o escritor não é importante, o importante são os livros, né? Os livros ficam aí para testemunhar, né? Tudo que você deu conta de fazer. Quando eu ouço os miguelinhos narrando história, eu falo muito que eles são os arautos do Guimarães. A palavra é encantadora e ele queria isso. Esses meninos mostram na palavra que mundo é esse, que sertão é esse, que lugar é esse, sabe? Isso é que eu chamo de uma leitura da alma do sertanejo. Alegrinho, sem vexames, quase nunca fechava a boca, não tinha vergonha de nada, até ria. Logo então, passaram pelo Mutum uns tropeiros. Dias que demoraram, porque os burros deles quase todos estavam mancados. Quando tornaram a seguir, o pai de Miguelinho deu a eles a cachorra, que puxavam amarrada numa corda.
O senhor, mire e veja, o mais importante e bonito do mundo é isto, que as pessoas não estão sempre iguais, ainda não foram terminadas, mas que elas vão sempre mudando. No próximo bloco, você vai conhecer de perto os sertanejos da Chapada Gaúcha. Devagarzinho fui forjando a beca, me lembrei de minha terra pra eu me desanuviar. E descansei, mas não pense que sou covarde, eu carrego um bagamarte, quando quero atiro pá. O escritor Guimarães Rosa era um homem do sertão. Toda sua obra fala desse universo. Seu ponto de partida sempre foi a alma do sertanejo e esses vastos campos gerais. Eu acho que o Guimarães, claro, tinha muita consciência do que ele estava fazendo, sabe? Ele veio pegar, eu falo muito, ele pega esse cerrado, essa paisagem nossa aqui, do cerrado, dos campos, das veredas, e veste isso no sertanejo. E pega o sertanejo e veste no cerrado. É uma troca que acaba, aquilo vai para a literatura, e com uma magia quase que sagrada, né? Envolve a gente de uma maneira grandiosa. Você começa a ler e não quer parar. Ao viável, eu tinha de atravessar as tantas terras e municípios, jogamos uma viagem por este norte meia geral. E se os livros são um retrato do sertão, não é à toa. Ele realizou intensa pesquisa de campo enquanto escrevia. Ele já adulto, ele já é escritor. Ele vai ter uma correspondência muito grande com seu pai. E nessas cartas, ele pedia ao pai informações e casos e causos que tanto ele tinha ouvido e sobre pessoas que conviveram aqui nesse ambiente. Em 1952, Guimarães Rosa fez a famosa expedição Rumo ao Sertão. Acompanhado de sertanejos, ele conheceu em detalhes a fauna, a flora, os costumes e as tradições desse mundo. Um exercício de convivência com os vaqueiros, no truco, na cantoria, nos versos, nas quadras, nas brincadeiras, na percepção intensa daquela natureza ali do cerrado mineiro, com bicho, planta, água, vereda, né? O vento. Durante 10 dias, o escritor percorreu 240 quilômetros no lombo de uma mula, e anotou em 7 cadernetas tudo o que via e ouvia sobre o cerrado e a vida sertaneja. Fiquei conhecendo os vaqueiros que viajaram com Guimarães. E tive uma grande amizade com o Zito, com o Manuelzão, com eles todos. E eles me contavam a viagem. Porque o Guimarães tinha uma caderneta de pendurada no pescoço, assim, e anotava tudo. Sertão, se diz, o senhor querendo procurar nunca não encontra. De repente, por si, quando não espera, o sertão vem. Tudo era motivo de anotação. E as anotações retratam como que cultura e natureza não estão desvencilhadas. Pelo contrário, andam de mãos dadas. Desse ponto de vista, o Guimarães Rosa é um guia, assim. Você pode ver ele como um inventário do cerrado na década de 50, né? De fauna, flora, dos rios, você da qualidade desse rio, porque ele descreve a água dos rios. Você lendo as cadernetas, você vê assim, o coleio das serras transcrito no coleio da letra. Depois ele fazia essas anotações, quando ele retornou ao Rio de Janeiro, ele datilografou todo esse material. Indexou todo esse material, fazendo um índice por temas, por, né, boi, cor de boi, berro de boi, rastro de boi, cheiro de boi. Ele era um perfeccionista. Perfeccionista, nunca satisfeito com aquilo que escreveu. Um exemplo é realmente esse rascunho, esse primeiro,
Este é o primeiro rascunho. E o resultado dessa viagem é a obra-prima do escritor, O Grande Sertão Veredas. E é com esse livro que nós vamos conhecer a vida, a grandeza e a beleza do Cerrado brasileiro. Ele dá voz ao sertão, ele dá voz ao vaqueiro, ele dá letra a esses vaqueiros que, na sua grande maioria, é analfabeta. Tanto assim que a situação narrativa no Grande Sertão Veredas é a de um sertanejo que fala o tempo todo e o letrado o escuta. Em 1956, Guimarães Rosa publicou Grande Sertão Veredas, onde o jagunço Riobaldo, protagonista narrador, conta sua saga ao lado de Diadorim, seu amor impossível. É uma história de guerra entre bandos de jagunços, mas também uma história de amor, um guia da natureza do Cerrado e uma viagem pelas crenças que norteavam e assombravam os sertanejos. Jagunço é o sertão. E o Grande Sertão, para mim, é onde mais chega perto a definição do que é o amor. Aquela história do Riobaldo e do Diadorim e o amor a tudo. O amor à natureza, o amor às paisagens, o amor a Deus, o amor às criações do sertão é maravilhoso ali no Grande Sertão. Que mexe com nosso coração. Mas o havendo ele querer que só eu soubesse, que só eu aquele nome verdadeiro pronunciasse, entendi aquele valor. Porque a amizade nossa, ele não queria acontecida simples, no comum, sem encalço. A amizade dele, ele me dava, e a amizade dada é amor. Isso tudo o Guimarães Rosa conseguiu condensar num romance de uma forma que fica na memória coletiva, virtualmente de todos, por causa de sua qualidade estética, por causa de sua ousadia e capacidade de invenção. A obra de Guimarães Rosa despertou a curiosidade de muitos leitores brasileiros e estrangeiros. Na década de 60, o então estudante alemão de literatura, Willy Bolle, veio ao Brasil em busca do Grande Sertão Veredas. Nós tivemos, na minha cidade de origem, em Berlim, na Universidade de Berlim, em 1966, um curso de um professor visitante da USP, Antônio Augusto Soares Amora. Ele deu como matéria O Grande Sertão Veredas e eu me apaixonei pelo romance e vim no mesmo ano, em agosto de 66. E o primeiro cafezinho no Brasil tomei com João Guimarães Rosa. Quer dizer, isso foi um ritual muito bonito, de boas-vindas neste país. A paixão pelos livros de Guimarães Rosa e pelo Brasil fez com que ele ficasse por aqui. Hoje é professor de literatura da USP. Fui de trem de Belo Horizonte a Pirapora, passando por Cordisburgo e La Sance, e olhando para a Serra do Cabral e o trem atravessando esses riachos que dão no Rio das Velhas, e pensei, bom, isso é familiar para mim. É como se já, como um déjà vu, algo que você já viu em sonho ou desejo. Eu me senti em casa. Levo o sertão dentro de mim e o mundo no qual vivo, e também o sertão. Comecei a ler as outras histórias de Sagaranda e fui achando pessoas, lugares, histórias e várias coisas reais que o Guimarães inspirou para fazer essa ficção. Então, daí para frente, eu comecei a procurar o real que tem dentro da literatura do Guimarães. Foi de incerta feita o evento. Quem pode esperar coisa tão sem pés nem cabeça? Eu estava em casa, o arraial sendo de todo tranquilo. Parou-me a porta o tropel.
Cheguei à janela. Um grupo de cavaleiros, isto é, vendo melhor, um cavaleiro, rente, frente à minha porta, equiparado, exato. Aquele homem, para proceder da forma, só podia ser um brabo sertanejo, jagunça até na escuma do bofe. E foi por conta desse sertão, às vezes real, às vezes imaginário, que o Caminhos da Reportagem fez a travessia em busca de paisagens e sertanejos que tanto inspiraram Guimarães Rosa. Destino? Parque Nacional Grande Sertão Veredas, no noroeste de Minas Gerais. E no meio do caminho, um encontro. Estamos aqui no Vão dos Buracos, um lugar centenário histórico que Guimarães Rosa registrou no seu livro também. Que nem o Vão do Buraco? Ah, não é isso coisa diversa por diante da controvertência do preto e do pardo. A gente vê o conhecimento profundo que Guimarães Rosa tinha da região, que ele fala além da parte cultural, ele fala de botânica, fala até do subsolo, né? Ele está falando que aqui onde nós estamos tem duas nascentes, a do Rio Pardo, que a gente, se for descer ali, vamos conhecer, e a do Rio Preto, que está no Parque Nacional atrás da gente, aqui uns 20 quilômetros. Mas em outras condições, ali a gente rói rampa, dificuldade para subir isso aqui. Pela obra de Guimarães Rosa, este lugar era onde se encontravam bandos de jagunços, era onde que havia combate da polícia mineira com os jagunços da época, do bando de Antônio Dó e outros bandos, e os jagunços vinham para cá, porque esse lugar era de difícil acesso, não tinha estrada, não tinha transportes, então para chegar aqui só quem conhecia mesmo. O acesso ao Vão dos Buracos continua muito difícil, mas jagunço não se vê mais por aqui. Hoje o sertanejo é pacato, o homem da roça, como o seu João Grilo. Homem de mansa lei, coração tão branco e grosso de bom. Seja bem-vindo. Licença. Todas. Vamos sentar. Seu João, o senhor mora aqui há muito tempo? Eu moro aqui há 45 anos. Que eu moro aqui nessa comunidade. Eu mudei para aqui, eu era um garoto de 16 anos. Eu estou com 61 anos. Eu tenho 45 anos que eu moro aqui nessa comunidade e tenho 35 anos de casado. E sou filho de um sertanejo, e sou sertanejo, e a minha família toda é sertaneja. E eu não me acostumo na cidade, não me acostumo, estou nessa idade, mas eu não acostumo na cidade. Eu gosto da roça. A roça é mais um silêncio, é mais uma tranquilidade para a gente. A gente pode criar uma criaçãozinha e tudo. Todo boi enquanto vivo pasta. Razão e feijão todo dia dão de renovar. Quando tá colhendo, sabe que a colheita é barriga cheia. Falando em barriga cheia, Dona Maria de Lourdes, mulher de seu João Grilo, estava cozinhando quando chegamos. O feijão, abóbora, o macarrão, feijão tropeiro. Há 2 anos, a luz chegou no Vão dos Buracos. Mesmo com a energia e a televisão, pouca coisa mudou nos costumes sertanejos. Seu João, o que, que é isso aqui? Isso aqui é cabaça, nós chamamos de cabaça. Tem muitos lugares que o pessoal conhece por purungo. Purungo? Isso aqui, né? Mas a gente aqui, né, nós conhecemos ela por cabaça. Cabaça marimba. Quando sai com a boiada, você coloca água aqui para levar, é isso? A gente coloca, a gente coloca. Mesmo em casa, para usar em casa, ela é boa, que ela é friinha. É meio que tá na geladeira a água. Perto de muita água, tudo é feliz. Onde tem curso de água, vereda, tem buriti. O buriti é conhecido como a palmeira de Deus pelos sertanejos. Ela dá tudo pro sertanejo, né? É uma palmeira sagrada. Ele fala assim, 12 horas e 20 minutos, coxamo, bela, larga vereda, a mais bela, com buritis grandes e meninos, verde, amarelo, ouro. Neles o vento zumbe, as folhas altas, erectas, se dedeiam. Ele não falou que as folhas se tocam, ele falou se dedeiam como fossem uns dedos. Ele está ressignificando esse buriti e ao ressignificar, ele vê o buriti como um outro sujeito. Do buriti, a gente aproveita tudo, né? A palha dele, a gente cobre a casa com ela. O fruto que ele dá é um grande alimento, bom demais. Faz estazanato. Buriti quer todo azul.
e não se aparta de sua água. Carece de espelho. Minha mãe aprendeu com a mãe dela e minha avó, que é a mãe de minha mãe, aprendeu com a avó dela também, né? Meio que já falava meio que é indígena, porque já é tradição de velha, né? Não foi ninguém que ensinou, é já de mãe para filho mesmo. Vani faz parte de uma família de artistas na comunidade Ribeirão de Areia. Ela é artesã. Seu marido, Sebastião, é músico e também constrói rabecas, instrumento de cordas que parece um violino. O filho, Tiago, segue o mesmo caminho do pai. Foi fácil fazer ou foi difícil? Foi difícil. Foi difícil? Foi. Quanto tempo você levou fazendo? Eu acho que uns 2 meses. Porque na escola não era todo dia, era uma vez por semana. Aí demorou. Não é muito fácil, não. Por quê? É muito trabalhoso, é muito detalhe, né? Isso exige muito cuidado, muita atenção no serviço. Seu Sebastião aprendeu a fazer rabeca com o avô. O meu avô, quando ele veio para aqui, há 57 anos que ele já mora nessa região, ele já trouxe a rabeca e chegou aqui, já tinha também. Né? Passou um folião aqui de fora, né? Com a rabequinha feita assim, na roça, pequenininha, também dessa. Aí eu interessei, achei muito bonito. Aí inventei de fazer, falei, eu vou fazer. Aí fui, voltei no meu avô, né? Pedi a informação para ele como que era. Aí foi, me deu umas dicas bem detalhadas. Aí eu inventei de fazer e consegui, fiz um. E depois eu fui continuando e sempre fui aperfeiçoando mais, né? O que mais te encanta nesse instrumento? É o som. É um som diferente de outro instrumento. Apesar de ser de corda, né? Não, tem vários instrumentos de corda, mas não tem um com som igual, né? O senhor havia de gostar de ver aquela juntação de povo, as coisas que falavam e faziam, o jeito como podiam se rir. É só na folia mesmo. Assim, que seja uma fora de época, mas que seja uma brincadeira com folia. Envolvendo a folia, aí tem a Rebeca. Nos preparativos da festa, Dona Pedrelina e Dona Antonina, guardiãs dessa tradição, falam de suas danças preferidas. Danço batuque, danço lundu, danço roda. O que a senhora sente quando a senhora está dançando? A comunidade Ribeirão de Areia é muito festiva. Para eles, todo dia é dia de folia de reis. Eles se reúnem, cantam e dançam a noite inteira. Danças como batuque, roda, canário, lundu. Tradições muito antigas, que provavelmente surgiram com os escravos e portugueses. E aos poucos foram entrando as raízes sertanejas. E ficou assim. Essa dança das mulheres aí que tá dançando veio da África, é dos africanos, né? Trouxe essa cultura. Aí se misturar tudo, criaram a folia de reis. Quando libertou o Brasil, eles saíram fazendo essa folia, pô, achava bonito. Todo mundo ajudava, né? Patrocinar e aí continuou até hoje. Guimarães diz, o sertão está por toda a parte. Mais difícil do que sobreviver no sertão é garantir a existência do próprio sertão. No próximo bloco, você vai conhecer o maior parque do Cerrado brasileiro. Rio é uma travessia. Não é à toa que em Grande Sertão Veredas o personagem vai chamar Rio Baldo. A gente quer passar o rio a nado e passa, mas vai dar na outra banda e num ponto bem diverso do que primeiro se pensou. O rio comia muitos bois antigamente, era muito empucado e o gado, até hoje, um gado que cai aí dentro, dificilmente ele sai, depende do lugar que ele cai. Aí
passaram a chamar Rio dos Bois, isso há muitos anos atrás. Seu Manuel mora com a esposa na comunidade Rio dos Bois, na beira do rio de águas cristalinas. Mas a vida ali pede força e coragem. Um céu azul no repintado, com as nuvens que não se removem. O homem sertanejo é aquele homem resistente, ele tem uma resistência diferenciada por ser mais forte, por ser mais aguerrido. O sertanejo é a mulher guerreira que sempre luta para ter as coisas no dia da manhã, né? Que é muito importante. É uma aventura de descoberta. De descoberta de uma paisagem que está aí como imagem de uma procura de conhecer a si mesmo, conhecer o outro através do amor. Veja essa figura enigmática de Diadorim, é o relato do amor por Diadorim que sustenta a fala de Riobaldo, e é todo esse universo em volta, porque os dois não estão sós no sertão. Um pouco como Diadorim e Riobaldo, em Grande Sertão Veredas, seu Manuel e a Délcia vivem o sertão. No processo da rapadura, eles trabalham lado a lado em todos os momentos. É sempre juntos os dois, para cortar a cana, carregar, para moer, tirar os tachos, sempre eu estou junto. Mexer com as formas, tirar a rapadura da forma. Sempre eu estou no meio. Ele nunca mexe sozinho, é sempre mais eu. Das 6 às 11 horas da manhã, trabalham sem parar. O primeiro tacho de rapadura fica pronto. Ele coa o caldo de cana como a espumadeira. Sujeira dela mesmo. Por mais que você tira, até na raspar, se você raspar a cana, mesmo assim ainda contém a sujeira. Senão a rapadura não fica clarinha. Ela passa o café. Mais um cafezinho rápido aí que o tacho está lá fervendo. Como eu sou seu homem sempre bom, eu vou te dar essa de mão. Depois do café com rapadura, continuamos nossa travessia para a Serra das Araras. Mas a água, mesmo azul, um azul que haja, que roxo logo mudava. Tiro estronda muito no meio do cerrado. Se diz que é estampindo, que é rimbombo. Antigamente, esses eram os jagunços, reais ou imaginários, descritos por Guimarães Rosa, que andavam por aqui. Hoje, já é diferente. Eles não saem mais para guerrear, para ir para a guerra. Eles saem para ir para a festa. Muitos amigos se encontram aqui. E a parte religiosa? Eu gosto bastante. Sempre participo da missa todos os anos. Eu gosto bastante. É a festa de Santa Cruz na Serra das Araras, onde mais de 700 cavaleiros de comunidades da Redondeza marcham até a cidade para a cerimônia religiosa. Queremos recordar quando eles vinham de carro de boi, traziam o toucinho, traziam o frango, né? Traziam os alimentos e partilhavam e faziam as barracas e rezavam as novenas. Mas o espetáculo fica por conta da cavalgada pelo sertão. Ser sertanejo é manter as raízes, é mostrar aquele Brasil primitivo, o Brasil caboclo, que não pode ser esquecido, né? Demiti meu cavalo na água, os outros me acompanharam. Assim, atravessamos. O sertão não é só o espaço geográfico, é o espaço metafísico. Então, é aquilo que eu te falei, ele te põe para... Que conhecimento é esse? Sabe, se é tão bonita a natureza, por que que a gente está destruindo?
travessia da minha vida. As grandes coisas antes de acontecerem. Agora, o mundo quer ficar sem sertão. Passados 50 anos, completamente impactada, né? Esse cerrado hoje, em Minas, grande parte foi transformada em carvão vegetal, que alimentou as siderúrgicas. Em volta do Parque Nacional Grande Sertão Veredas, o que se vê são justamente as plantações de soja e as pastagens. Eu não gostaria que o cerrado existisse só na obra do Guimarães Rosa. Nosso destino final, Parque Grande Sertão Veredas. E as árvores iam se abaixando, menorzinhas, arregaçavam saia no chão. A gente olhava para trás, um gavião andorim. Foi o fim de pássaro que a gente divulgou. É num lugar como esse que fica claro porque Guimarães Rosa escolheu o nome Grande Sertão Veredas para sua obra-prima. Lado a lado, duas vegetações completamente distintas vivem em harmonia. Do meu lado esquerdo, a vegetação típica do cerrado. Arbustos, árvores retorcidas que dão a ideia de pouca água. Grande Sertão. Do meu lado direito, as veredas. Fartura d'água. Oásis do Cerrado. Não é só a vereda. A água, que é vital, que a gente fala o tempo todo, ela está ali no olho d'água, que junta com o outro, com o outro, com o outro, que forma um riachinho, que junta com o outro, que vai... Né? Essas águas emendadas são fundamentais para a vida nesse planeta. Você não vê em nenhum lugar do mundo vereda. É um bioma tipicamente nosso. Né? Mas o sertão e as veredas de Guimarães não eram apenas lugares reais. O fantástico e o místico também faziam parte desse universo. Sertão é onde o pensamento da gente se forma mais forte do que o poder do lugar. Viver é muito perigoso. Para os sertanejos que vivem à margem do rio Urucuia, retratados no documentário Urucuia, da diretora Angélica Del Rey, o caboclo d'água é uma criatura mítica, defensora do rio, que assombra pescadores e navegantes. O tempo que eu pescava aqui, tinha dia que eu ia pescar, de noite, eles passavam assim de juntinho de mim. Passava para baixo, passava para cima, eu pedia a eles peixe, e permitia a eles um fumo, um pedaço de rapadura. Era na mesma hora que dava peixe nos olhos, eu tirava. Guimarães Rosa trabalha isso no Grande Sertão Veredas e uma dessas figuras é o maligno, é o diabo. Desassombrado eu desassombrei, eu pensei que mau assombro fosse maior do que eu. Desassombrado eu desassombrei, eu pensei que mau assombro fosse maior do que eu. Quem é que era o Demo? O sempre sério, o pai da mentira? Ele não tinha carnes de comida da terra, não possuía sangue derramável. Então ali está o Deus e o diabo, né? Está o inferno e está o céu. O Guimarães tanto põe esse questionamento entre o bem e o mal dentro do Grande Sertão. Lúcifer! Satanás! Só outro silêncio. E o senhor sabe o que silêncio é? É a gente mesmo. Demais. E foi aí que ele não apareceu e não respondeu. No livro Grande Sertão Veredas, o jagunço Riobaldo tenta fazer um pacto com o diabo, mas não é atendido. Para o professor de literatura Willy Bolle, o pacto teria um sentido histórico e sociológico. Seria um pacto social. O pacto é um compromisso dos membros de uma sociedade para o bem de todos. Agora, a gente não pode absolutamente afirmar que o país onde se passa a ação do Grande Sertão Veredas seja um país onde o bem é de todos. Thank you.
Grande Sertão ensina pra gente essa travessia de vida que a gente faz, pra onde a gente vai. E no final lá ele fala, né, não existe demônio, existe homem humano, travessia. Não nada, o diabo não há, é o que eu digo se for. Existe é homem humano, travessia.